política é um jogo de vale tudo, onde não importam as regras, não importam as relações, a única coisa que importa é manter-se no poder e subjugar as pessoas? Bom, é isso que a gente vai ver no vídeo de hoje. Gente, oi gente, bem-vindos ao Luftballoon, eu sou o Bruno Nepo e você está a bordo do nosso Balão de Ideias. No vídeo de hoje, um comentário, um breve resumo sobre a obra O Príncipe, do filósofo Nicolau Maquiavel. E antes de você embarcar nessa viagem comigo, eu quero convidar a você a dar o like aqui embaixo nesse vídeo. Eu vou te fazer um desafio, curte primeiro o vídeo antes de acabar de assistir. Se você lá no final não gostar, você pode descurtir. E se você for novo por aqui, não esqueça de se inscrever, é esse botão vermelho que está logo aqui embaixo. A gente está fazendo uma série de vídeos de estudos fundamentais de filosofia e você vai curtir bastante. Não perca nenhum vídeo, não deixa de assistir os vídeos. E para isso, só basta você clicar no sininho também, que você vai receber as notificações de quando sair conteúdo novo por aqui. O Maquiavel é um filósofo da área da filosofia política que é conhecido muito pela obra O Príncipe. Ele nem considera essa obra a melhor ou a maior, de maior importância que ele escreve. Mas a que ficou para nós como a maior conhecida, mais conhecida, é O Príncipe. E ela traz pra gente um legado que não é só filosófico, mas é muito aplicado na área da política também. Não somente para uma espécie de cartilha, mas também como aquilo que não deve ser seguido para construir uma política que seja justa, democrática e que seja ampla. O livro foi escrito em 1513 e sua primeira edição foi publicada em 1532. Esse livro foi escrito num contexto bem específico. O Maquiavel, ele era conselheiro da cidade de Florença, na Itália, que naquela época não se configurava muito como um país ou um estado que unisse todas as regiões. Na verdade, cada região da Itália era meio que independente e elas funcionavam como espécie de principados, cada um com suas regras, com seu regente, e naquele momento o regente de Florença era Lourenço de Médici, de quem Maquiavel era conselheiro. Ele escreve esse livro com um objetivo bem específico, para que ele se torne uma espécie de cartilha para o regente de uma região. Bom, alguns comentadores dizem que existem até mesmo outros objetivos escondidos nesse livro, que era revelar os bastidores do poder, que era ser irônico em relação à figura do príncipe. De fato, o que nós temos em mãos nesse livro é uma espécie de cartilha do poder, e que é uma visão muito peculiar de um poder absolutista. O livro tem 26 capítulos bem curtinhos, e os 11 primeiros capítulos, o Maquiavel dedica-se a apresentar para o príncipe casos em que o poder foi bem utilizado e mal utilizado. Casos contemporâneos a ele, em que ele conta casos de invasões, de guerras, casos de estratégia mesmo, e também casos que não são tão contemporâneos. Inclusive, alguns casos bíblicos. Nesses primeiros 11 capítulos, algumas coisas ficam bem claras. Primeiro, é necessário, para que se mantenha o príncipe no poder, uma separação do que se entende de poder da igreja e do poder do Estado. Esses dois âmbitos não podem mais, sob nenhum aspecto amplo, se misturar. É claro que ele não está propondo aqui que a igreja e o Estado não se comuniquem ou não façam alianças. Na verdade, ele não está dizendo isso. O que ele está dizendo é que a igreja precisa cuidar do âmbito particular, do sujeito, e o Estado precisa cuidar do âmbito público, do âmbito social. E essa separação precisa ficar bem clara para que outra coisa aconteça: a separação entre o bem moral e o bem político. O bem moral, que é individual, ele está ligado à virtude. E o bem político, que é social, que é trabalhado no nível das leis e do exercício do poder, ele está ligado à virtude, que é um conceito que a gente vai trabalhar daqui a pouco. E terceiro, ele precisa manter-se a todo custo no poder, porque se o Estado não tiver um bom chefe, ele não se fortalece e, ao mesmo tempo, ele não é estável. Dessa forma, nesses primeiros capítulos, também ele trabalha dois conceitos que permeiam todos os exemplos que ele vai utilizando para fortalecer a ideia de que seria um bom governante. O primeiro conceito é o conceito de fortuna. A fortuna seria bem próximo do que a gente entende por, aspas,
sorte. Ou seja, a mutabilidade dos eventos, a imprevisibilidade dos eventos, a maneira com que as coisas acontecem, independente do que eu quero, do que eu desejo, do que eu prevejo. Não seria somente uma sorte no sentido de boa sorte, mas também uma sorte no sentido de má sorte. Seria então essa instabilidade dos eventos que nos acontecem. Por outro lado, eu tenho o conceito de virtude, que eu citei há pouco. Virtude seria o oposto à sorte, à fortuna. Virtude seria a manipulação da fortuna, a arte de domá-la, de manipulá-la a seu favor. Ou seja, administrar os eventos que são inconstantes, a ponto de que, mesmo na inconstância, eles favoreçam a mim. Então a pessoa com a posse da virtude seria aquela que domaria os eventos a seu favor. E essa seria a maior qualidade do governante. Sem ela, inclusive, ele não conseguiria obter os objetivos aos quais ele se propôs para continuar governando. Então, nos outros capítulos, dada essa introdução, dada esses objetivos e inclusive essa conceituação do que seria o maior dos elementos necessários para que o governante se mantivesse, a virtude, agora ele começa a dar outras dicas ou outras condições para que o governante continue a governar na visão dele, ou seja, para que ele seja bem sucedido. Aqui eu vou organizar então esses conselhos em 15 tópicos. Vamos chamar então de os 15 mandamentos do governante virtuoso. Primeiro, não depender dos outros. O bom governante, ele tem que ser, de certa forma, autossuficiente. Não é que ele não precise utilizar-se de outras pessoas, mas é que ele precisa estar na mente dele de que, entre todas as pessoas com quem ele se relaciona, a melhor é ele mesmo, porque é a única que ele pode confiar. As pessoas são mutáveis, as pessoas, elas fazem jogos políticos, as pessoas são egoístas, e o maior dos egoístas tem que ser ele. Segundo, fazer sempre que os governados e o próprio Estado dependam única e exclusivamente dele. Centralizar o poder em si. E isso não só em tempos difíceis, né? Precisamos agora do governante porque ele é o único que pode nos salvar. Não, também em tempos de paz. Pois é em tempos de paz que vem a traição. 3. Confiar nos próprios soldados. Não é para o governante ficar dependendo da milícia vizinha, de outro estado, empréstimo, contratar mercenários, não. É preciso que ele organize com membros do próprio estado uma milícia forte, um exército que possa defendê-lo e defender o estado sem nenhum outro rabo preso, sem nenhuma outra dívida que não seja a própria dívida de amar, sobretudo, o estado e o governante. 4. Ele tem que conhecer os males no momento em que os males nascem. Ele vai dizer o seguinte, que a maior ruína dos governantes é que eles percebem que algo está dando errado quando isso não pode mais ser controlado. Por isso ele precisa ser astuto o suficiente antes do problema acontecer, mas sim no momento em que o problema nasce. Ali naquele momento ele precisa estar atento e ser o primeiro a saber disso. 5. Treinar os exércitos em tempos de paz. É nesse momento em que não há guerra que o exército precisa ser treinado, tanto de corpo quanto de mente. E aqui ele vai dar vários exemplos, inclusive levar os soldados para campos difíceis de se batalhar, como neve, como lugares secos, como grandes alturas, mas também treinar a mente dos soldados, para que eles possam lidar com situações em que haja pressão, em que haja ansiedade, em que haja necessidade de decisão urgente. 6. É melhor uma fama inicialmente negativa do que positiva. Por quê? Se o governante chega numa cidade, há uma fama bem positiva para aquela pessoa, ou ela chega, ou ela toma a força, o poder daquele lugar, as pessoas vão começar a admirá-lo, a amá-lo, a elogiá-lo, a elencar grandes qualidades. Mas como todo ser humano, como toda pessoa, inclusive, que gere o poder, ele vai decepcionar as pessoas. E aí é que mora o perigo, porque no momento em que a população se sentir decepcionada, ela vai se voltar contra o governante. Por isso ele vai dizer o seguinte, é melhor você chegar e as pessoas primeiro não gostar de você, para ir aos poucos você mostrando para elas que você também tem partes boas e conquistá-las. 7. É melhor, então, ser temido
que amado. Ele vai dizer o seguinte: seria ótimo que todo governante fosse amado e, ao mesmo tempo, temido. Nesse caso, o temor não está ligado estritamente ao medo, mas ao respeito. Então seria muito bom que todo governante fosse amado e respeitado. Mas ele vai dizer o seguinte: isso é quase que impossível, ao mesmo tempo, um governante ser amado e respeitado. Porque aquelas pessoas que eu amo muito são as primeiras que eu acho que eu posso decepcionar ou trair, porque eu considero, mesmo que inconscientemente, que elas estão dispostas a me perdoar. Então ele vai dizer o seguinte: eu prefiro um governante que seja temido, porque as pessoas não vão traí-lo sob nenhuma hipótese, do que amado, porque a quem muito se ama, também pode muito se trair. 8. O governante deve reunir as qualidades do leão e do lobo. Aqui é uma espécie de resumo do que veio antes. Tá, o que seria esse leão? Seria a força, a fortaleza. Ele precisa ir à frente, enfrentar os problemas, caçar as coisas que estão fazendo com que tudo desande, mas ao mesmo tempo ele precisa da astúcia, da sabedoria do lobo, que espreita, que pensa, que analisa o terreno antes de atacar, que percebe se é aquele momento mesmo o momento correto, ou seja, juntando essas duas características, ele vai ser um bom governante. 9. Ele precisa parecer bom, não necessariamente ser bom. Por quê? As pessoas trabalham com a aparência. A única coisa que os governados conhecem do governante é a aparência. Então ele precisa sempre parecer bom, mas ele não precisa se furtar da questão de tomar decisões que o tornem, entre aspas, mal. Decisões que seriam consideradas pelas pessoas atitudes más. Aí é que ele vai dizer: tome atitudes más longe dos olhos das pessoas e atitudes boas na frente dos olhos delas. 10. Delegar assuntos desgastantes a outros e as graças a si. Então, toda vez que eu tiver que tomar uma decisão muito difícil, alguma coisa que a população vá se revoltar, eu peço que outra pessoa faça. Agora, toda vez que eu precisar fazer alguma coisa boa, que vai ser louvada, eu mesmo vou lá e faço. 11. Estimar os grandes, mas não ser odiado pelo povo. Então eu preciso fazer uma média. Ao mesmo tempo que eu preciso trazer para perto de mim os ricos, os poderosos, as pessoas bem vistas pela população, ao mesmo tempo também eu preciso me aproximar dos pequenos, do povo. Eu tenho que fazer esse caminho entre os grandes e os pequenos. 12. Fazer o bem demoradamente e o mal rapidamente. Assim as pessoas, ao ver eu fazendo o bem bem demoradamente, não vão perceber que eu estou fazendo um único bem, mas parece, quando eu demoro no bem, que eu estou fazendo um ou vários bens, ou um grande bem que precisa ser demorado. E quando eu preciso tomar uma decisão bem ruim, eu preciso fazer ela rapidamente para que as pessoas sintam rapidamente o golpe e logo se esqueçam dele. 13. Manter o povo ocupado com festas e espetáculos. Você dá uma distração para o povo para que eles não percebam, principalmente em tempos difíceis, que você está tomando atitudes que eles normalmente se rebelariam. 14. Promover a segurança. Isso é uma coisa que as pessoas preocupam-se muito, tanto a segurança pessoal quanto a segurança do Estado. Se as pessoas começarem a se sentir inseguras, elas vão se rebelar contra a pessoa que está à frente, que seria o governante. Então, uma coisa que você precisa prezar muito é a segurança do povo. Não somente fazer com que elas sejam seguras, mas principalmente para que elas se sintam seguras. E 15, a última, eu preciso controlar os meus conselheiros. Ou seja, ao mesmo tempo que eu vou dando corda, né, como se diria, eu vou dando asas para que eles achem que estão fazendo muito sobre mim, ao mesmo tempo eu preciso controlá-los, estar sempre um passo à frente deles para que eles não usem um segredo contra mim, eles não me manipulem e ao mesmo tempo também não façam que o meu governo seja instável e insustentável. Assim, Maquiavel termina o livro, uma espécie de engenharia do grande poder. Então, o livro acabou se tornando um livro de cabeceira de grandes ditadores, absolutistas, monarcas, golpistas, por que não? E acabou se conhecendo o livro por todos os lugares e todas as instituições. Bom, o que eu tinha para falar do Maquiavel sobre a obra é isso. A gente pode continuar conversando aqui nos comentários sobre as refrações desse pensamento no mundo, as maneiras com que as pessoas utilizam, interpretam, né, sobre se a frase "os fins justificam os meios" está aqui ou não, se isso faz sentido ou não, se o que é ser maquiavélico é ser mal ou se é seguir o maquiavelismo. Bom, a gente pode conversar sobre tudo isso se você deixar aqui embaixo o seu
comentário. Vamos conversar? Por hoje é só. É isso e até a próxima!